Bem-vinda, bem-vindo ao Comunidade do Conhecimento, que a partir deste momento entra no ar pela Rádio e TV Universitária Unicesumar. Este programa tem intuito de levar até você informação, conhecimento, entretenimento, atualidades e importantes assuntos que podem auxiliar no dia a dia e na sua carreira profissional. Você já ouviu falar em viagens corporativas? Se ainda não ouviu, vai aqui uma breve explicação. Viagens corporativas são viagens realizadas por um ou mais colaboradores de uma empresa com a finalidade de realizar atividades relacionadas ao segmento profissional que atuam. Esta viagem pode ser feita individualmente ou em grupos, onde o intuito principal, no caso, né, é fazer o famoso network. Hoje vamos conversar com Egberto Hideki Oizumi, que é diretor operacional da Millennium Viagens Corporativas, que vai nos trazer algumas novidades deste mercado que, após a pandemia, tem retomado o seu caminho. Convidado já anunciado, me resta agora convidar você para que permaneça conosco e que os assuntos abordados possam lhe auxiliar sempre. O Comunidade do Conhecimento, com este e outros assuntos, volta logo após a nossa vinheta. Mesmo em tempos de popularização do trabalho remoto, as viagens corporativas continuam sendo uma estratégia relevante que permite que as empresas se aproximem de clientes importantes, participem de eventos estratégicos, levando serviços ou produtos, além dos limites de fronteiras do que se acredita ser um balizamento que dava certa garantia de atuação. Porém, esse tipo de deslocamento requer planejamento por parte das organizações para que os resultados desejados sejam alcançados sem comprometer o orçamento e, principalmente, com segurança. O convidado do Comunidade de hoje é o diretor operacional da Millennium Viagens, Egberto Hideki Oizumi, um especialista em viagens corporativas. Prazer em tê-lo aqui com a gente. Muito obrigado pelo convite. Estava comentando que isso. Nós estávamos falando um pouquinho antes de entrarmos aqui no ar. E você estava dizendo que a sua experiência, né, no segmento do turismo, ele foi e tem sido abrangente, né? Sim. Porque você se formou aqui na Unicesumar, é um ex-aluno nosso. Sim. E daqui você já foi para o mercado do turismo ou não? Daqui eu já fui para o mercado. Eu trabalhei na parte hoteleira, né? Que o curso aqui da Unicesumar era voltado para hotelaria. Hotelaria, né? Sim. E surgiu a oportunidade de entrar em uma empresa, em agências de viagens, né? E eu iniciei o trabalho já faz 10 anos na área. Tá certo. Olha, eu tenho tido a oportunidade de ser convidado, até falei de um fan tour, algo assim, eu também já fui convidado, para conhecer locais em que a gente possa estar levando eventos, e isso é muito significativo, porque geralmente essas localidades mostram o seu melhor, mostram as qualidades, né, de fazer determinados eventos. Quando você está dentro dessas viagens corporativas, que é o nosso assunto hoje,
você leva em conta também, antes de oferecer ao seu cliente, o que ele pode estar, além de um curso ou de uma viagem, o que ele pode estar absorvendo ali? Ah, sim, com certeza. Por exemplo, ali nas viagens corporativas, nós realizamos também a parte de eventos, né? De incentivo, convenções, né? Então, antes de ser realizado ou de fechar um contrato com um hotel ou com uma companhia aérea, né? Nós sempre realizamos a visita técnica. Uhum. Então, nessa visita técnica, sempre vai uma pessoa da Milênio, né? E uma ou duas pessoas responsáveis, né? Da empresa corporativa, para estar indo lá e tendo a experiência, né, que ela pode estar oferecendo para um cliente ou então para os colaboradores, né, junto os gestores e diretores da empresa. Quando se fala de uma viagem corporativa, logicamente, há dentro desse complexo de um sistema com bastante atividades. Certo. Quem que banca por isso? Eu estou falando porque não é só você fazer uma viagem corporativa, é você oferecer para quem está indo alguns benefícios. Se eu sou o colaborador, o bilhete aéreo, uhum, a alimentação, uhum, uma hospedagem, o valor do curso, certo, né? Eu, enquanto colaborador, recebendo isso do meu patrão. Certo. Mas quem paga isso? Quem é o provedor dessas despesas? Ah, o provedor das despesas é sempre ali a própria empresa, né? Uhum. Ela sempre tem, a gente oferece um planejamento, né? E ali a gente sempre realiza ali uma política de viagem, né? Uhum. Esse planejamento a gente vai pede para as pessoas, né? Antes de realizar, né, uma viagem para algum curso, alguma reunião, né? A gente sempre pede ali com bastante para eles se programarem, né, dentro da política de viagem, né, com uma antecedência de 30, 15 dias antes do evento, né? E aí a gente consegue realizar as pesquisas para pegar os melhores valores, tanto do aéreo como hospedagem e também até mesmo dos ingressos, né? Uhum. Porque os ingressos, eles são vendidos por lote, né? Uhum. Então, para estar pegando os melhores valores. Eu pergunto também para você, nós estamos falando aqui de curso, de palestras, né? Uhum. Mas existe também dentro desse mercado de uma viagem corporativa, porque a empresa, ela pode oferecer também uma viagem de férias ou de descanso para os seus funcionários. Sim. Isso existe também? Existe. Existe a viagem de incentivo. Chama isso. E viagem de incentivo. Viagem de incentivos. Uhum. A empresa determina uma meta para o colaborador, né? Isso sempre surge ali nos congressos, né? E uhum, os congressos são realizados ali no final do ano ou no início do ano, onde a empresa ela passa os números, né, que foi fechado no ano anterior, e ela já passa as metas do ano seguinte. E com as metas do ano seguinte, ela já vem com o incentivo para o colaborador, para chegar nesse... E receber esse incentivo, isso, né? Uma viagem. Uma viagem de incentivo. Como está a mentalidade hoje, o parecer, né, de um empresário? Ele vê isso como um investimento que traz retorno? Ah, sim. Eu sempre digo para os meus clientes, né, que a viagem corporativa da empresa, ela é um investimento, ela não é uma despesa. Até porque, né, o colaborador ou o gestor, ele vai estar realizando uma viagem para, às vezes, fechar um negócio de milhões, né, que trará um benefício para a empresa. Então,
Eu não digo que é uma despesa, né, para eles, né? Isso mais nacional, internacional ou tem uma variação? Nacional e internacional. Uhum. Nós realizamos esses atendimentos todos. Você pode dizer um desses internacionais que vocês estiveram atuando? Agora mesmo, no mês de agosto, nós também realizamos, né, nós atendemos, né, algumas empresas do segmento do agro, tanto do agro, nós temos empresas de instituições bancárias, né, empresas de vestuário, né. Então, agora em agosto mesmo, nós tivemos ali a feira da Farm Progress em Chicago, né? E nós levamos uns três grupos ali de 20 a 30 pessoas, né? Nossa, e não só de Maringá, né? Você atende é do Brasil, o Paraná, o Brasil, Brasil todo. Isso. E nessa viagem, nós realizamos todo o planejamento, desde da saída aqui do Brasil, todo o roteiro, né, lá nos Estados Unidos. Nós sentamos com o cliente, jogamos ali na mesa, ali, ó, dá para fazer o roteiro dessa forma. Você quer alterar alguma coisa? Então, a gente mostra tudo, as possibilidades que ele tem, né? Para estar mostrando para o cliente ou até mesmo ali para um colaborador, um diretor, né? Criar novas experiências, né? Como eu digo aqui para os nossos convidados, nós estamos tanto na TV como no rádio, né? Certo. Muitas pessoas estão nos ouvindo. E é interessante, né? Conforme a gente está conversando, aparecem algumas imagens de alguns destinos. Deixar bem explicado que uma viagem como essa, ela pode ser tanto bancada pelo patrão, como pode ser meio a meio, né? Ou também uma pessoa pode aproveitar de um grupo e aproveitar desses benefícios, valores e tudo mais. Nós temos várias formas, né, de trabalho. A gente sempre senta com o cliente, ou o cliente ele mesmo fala, não, nós vamos bancar o grupo todo, né? São nossos clientes, então nós vamos bancar. Ou até mesmo a própria empresa fala assim, não, eu vou divulgar essa viagem, né, para os meus clientes, quem quiser, né, adquirir o pacote, já entra em contato direto com nós. Tá, tá certo. Funciona dessa forma. E a Millennium é maringaense? É nacional? A Millennium é maringaense. É? Surgiu com quem? Surgiu com a Luana e o Júnior, né? Em 2018. Em 2018, tinha uma outra agência, né? E quando surgiu a pandemia, ao invés da gente fechar as portas e retrair, não. Nós resolvemos, sentamos, né? Porque eu já conhecia eles, né? Estudei, né, com o Júnior, né, aqui na Unicesumar, e resolvemos fazer uma fusão entre as duas agências, né? O Júnior e a Luana vinha com a expertise nas viagens técnicas, né? E eu trouxe a expertise nas viagens corporativas e fizemos essa fusão bem em plena pandemia. E hoje tá... Que desafio, né? Sim, então, que certeza, vier para frente... Foi bem desafiador, mas estamos aí contentes e bem felizes. Eu vou solicitar um pequeno intervalinho aí, tá certo? Para que a gente possa estar desenvolvendo mais sobre isso. Também. Eu tenho algumas perguntas, né, sobre o objetivo, como planejar... se existe, depois do ocorrido com a 1, 2, 3 milhas, né? Até algumas pessoas falam, Val, evita falar o nome, mas eu também fui, de certa forma, né? Nós também tentamos fazer a aquisição de um bilhete e vamos receber voucher, não sei do que, mas
né, nós estamos nesse pacote, então eu vou te fazer algumas perguntas sobre isso, tá certo? Eu estou tendo aqui como convidado o Egberto Ouzumi. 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 Isso. Então, tá bom. Ele é diretor operacional da Milênio Viagens e é especialista em viagens corporativas. O Comunidade do Conhecimento vai aqui para um breve intervalo e já voltamos com o Comunidade para você. O Comunidade do Conhecimento está de volta pela Rádio e TV Universitária Unicesumar, programa produzido pela Fundação Cesumar. Tenho como convidado o Egberto Ouzumi, acertei, que é diretor operacional da Milênio Viagens, especialista em viagens corporativas. A pergunta que eu fiz antes do intervalo, ela é muito interessante. Qual é o objetivo, então, de uma viagem corporativa? Sendo que, às vezes, eu posso receber uma oferta de viagem e tentar fazer isso de uma forma até sozinho, né? Mas qual é a vantagem de ter uma empresa que mostre e demonstre que essa viagem vai ser, para mim, é motivo, lógico, de colher louros e não só e tão somente estar numa localidade. Uhum. A empresa especializada em viagens corporativas, né, que nem a nossa, a gente sempre oferece, procura oferecer os melhores horários, né, porque hoje uma pessoa, para ela fazer uma busca, né, então ela vai ter que sempre estar entrando ali, como nós temos aqui hoje 3 companhias aéreas, então ela vai ter que estar entrando ali em cada site. E sempre olhar que esse horário aqui não dá, mas o valor do outro está melhor. Então, nós temos dentro da empresa um sistema, um self-book, que onde dentro desse self-book, ele já vai te mostrar todas as opções e de todas as companhias aéreas em uma única tela, né? Uhum. E lá ele já vai conseguir escolher ou por horário, ou até por preço. No caso da hospedagem, nós sempre perguntamos, né, qual que é o endereço do seu compromisso, da sua reunião ou do seu evento, né? E através dessa informação, nós sempre procuramos uma hospedagem mais próxima dentro dos valores da política de viagens, né? E a compra realizada ali sozinha ou dentro ou no site, né? O comprador, ele terá que realizar ou com seu cartão, uhum, normalmente, né? Utilizar o cartão corporativo ou fazer um Pix para a empresa, né? A diferença de realizar as compras, né? As viagens com a gente é que nós realizamos o faturamento para as empresas. Uhum. Né? Então... E as reservas também é muito interessante. Sim. Né? Se você faz uma reserva, você, enquanto agência, você pode reservar, sendo que site você não pode reservar. Né? Não pode, isso. Você faz o bloqueio lá de algum... E você pode estar encaixando pessoas, né? Isso, com certeza. Nós estamos aqui com uma pergunta que vem, lógico, de quem tem interesse de ir para um cruzeiro. Mas existe também viagens corporativas em cruzeiro? Sim, existe. E é bom, né? Com certeza. Se for comida, como que é? All inclusive? All inclusive. E aí é melhor ainda. Com certeza. Não, existe sim. Nos cruzeiros, né, eles... a reserva... ou o bloqueio, né, que é realizado nos cruzeiros para as empresas, é necessário ter pelo menos ali 90 dias antes, ou eles pedem ali com 1 ano de antecedência esse planejamento. Uhum. Né?
E dentro do cruzeiro, né, além de ser all inclusive, dá para também reservar salas de eventos, fazer programas especiais somente para aquele evento. Uhum. Nós falamos de uma modalidade, na hora que eu fiz a pergunta para você, eu não me ative alguma coisa. Eu falei sobre viagem de passeio, assim. Sim. A empresa, como que você falou, que é em viagem? É para a empresa? É de incentivo. De incentivo. Uhum. Então nós temos aqui já incentivo, corporativo. E qual uma outra modalidade ou tipo que a gente pode, às vezes, usufruir disso para ser melhor beneficiado? Para as empresas, temos também o intercâmbio. Interessante. Intercâmbio, isso. Minha filha fez intercâmbio. Isso. As empresas, elas procuram, né, o intercâmbio e oferece para o próprio colaborador. Às vezes, fazer uma pós-graduação, um mestrado, um doutorado, né? Para o colaborador tá indo para a Europa, Estados Unidos, para qualquer lugar do mundo. Nesse caso, aí a empresa ela não tem que ter toda aquela responsabilidade de continuar, às vezes, pagando salário, essas coisas. Tem na CLT tem um descanso, né, não remunerado, para que a pessoa possa fazer isso. Isso, né? Aí é uma negociação entre o colaborador e a empresa, né? Para estar realizando as viagens, né? A empresa fala, eu vou te dar o intercâmbio, mas vamos fazer, né? Então, tá certo. Não está programado eu fazer essa pergunta para você, mas como eu citei no início, também ali do nosso bate-papo, com esses cuidados que devem ser tomados com essas empresas de passagens e não somente, voltado somente, às vezes, a preços e condições e não procuram uma empresa de viagem que tem aí, né, um CNPJ à disposição, um endereço, uma pessoa que fale com a gente quanto necessário. Sim. Nesse caso, o que que você sugere? Eu sei que você é de uma empresa, mas assim, ainda dá para confiar ou não confiar? Ou de que forma confiar desconfiando? Como tem que ser o meu tratamento quando chega uma oportunidade por e-mail, geralmente, ou pelo WhatsApp, que a gente fala, meu Deus, eu vou conhecer a França por R$1.000. Então, tem pessoas que ainda adquirem, né? As minhas duas irmãs, eu tenho um irmão que mora no Japão há muitos anos, e eles compraram uma passagem, as duas compraram para ir para o Japão. A primeira, eles devolveram, depois de um tempo, o dinheiro. Agora, elas compraram e foi confirmado. Então, tem isso também. Eu não sei como que funciona. Eu acho que você poderia nos explicar um pouquinho sobre isso. Eu sempre já deparei várias situações, até mesmo na parte corporativa, né? Que, lógico, né? A empresa ela não está errada. Ela tem que procurar o benefício para ela, né? Em termos de valores, né? Mas eu sempre... E ela chega... Printa a tela, manda para mim os valores, tá assim, e o seu tá assim e tal. Aí eu falo assim, não existe milagre. Eu falo assim, você pode estar entrando, o que você tem que fazer é entrar no site da própria companhia aérea e ver os valores lá, que você vai ver que o valor deles é igual ao meu. Então, assim, você tem que ter, né, esse... cuidado, né? Porque milagre não existe, né? Exato. Se a própria companhia aérea está oferecendo um valor X e aquela promoção, que é a mesma companhia aérea, está um valor Y e mais barato, né? Deve ter alguma coisa de estranho, né? Você já se deparou com isso? Já, várias. E às vezes a pessoa acaba sendo lesada mesmo, né? Ah, sim. Com certeza, já aconteceu deles insistirem em comprar, né? E depois que comprou, eu
não aconteceu a viagem, o que que eu faço e tal. A gente, né, por ser uma empresa, né, parceira, tenta auxiliar, né, para mostrar, né, o nosso serviço. Mas muitas vezes a gente também não consegue ter essa solução, né? Porque é difícil. Tá certo. Eu quero agradecer a sua presença aqui com a gente. Eu agradeço o convite. Nós não estamos aqui falando de algo que não tenha ocorrido. Então, nós não estamos levantando nada, né, que a gente não tenha presenciado nos últimos dias e realmente ocorreu. Existe no mercado empresas que trabalham dessa forma, de vender passagens, vender hotéis. E eu às vezes, com a liberdade que você me dá, às vezes, de falar aqui, eu tenho que procurar sempre naquele Reclame Aqui. Tem hora que me assusto do que eu vejo. Eu falo, meu Deus, o que que está acontecendo, né? Então, os direitos e os deveres, eles devem estar contidos em todos os documentos que a gente vai assinar ou vai adquirir. Você concorda comigo? Sim, não, concordo plenamente. Então, tá bom. Querido, obrigado, viu? Sucesso para você. Obrigado. Tenho certeza que quando você vem aqui para a Unicesumar, deve lembrar de boas coisas. Ah, com certeza. E isso é muito bom para a gente também. Tá bom? É isso, gente. O Comunidade do Conhecimento fica por aqui. Até uma próxima oportunidade. Lembrando a todos vocês que nós estamos também, além da rádio e TV, no YouTube e também no Facebook. E pode conversar conosco, TV Unicesumar, lá no Instagram. Tá bom? Grande abraço e até uma próxima oportunidade. Thank you.